Você sabe o que é caviar? Nunca vi nem comi, eu só ouço falar. Você sabe o que é caviar? Nunca vi nem comi, eu só ouço falar. Caviar é comida de rico. Curioso fico, só sei que se come. Na mesa de poucos, partura doidado. Mas se olhar pro lado, depara com a fome. Sou mais ovo frito, farofa e torresmo, pois na minha casa é o que mais se consome. Por isso, se alguém vier me perguntar o que é caviar, só conheço de nome. Você sabe o que é caviar? Mas você sabe o que é caviar? E geralmente quem come esse prato tem bala na agulha, não é qualquer um. Quem sou eu pra tirar essa chifra? E vivo na vala pescando mussum. Mesmo assim não reclamo da vida, apesar de sofrida consigo levar. Um dia eu acerto numa loteria e desse guaria até posso provar. Você sabe o que é caviar? É, mas você sabe o que é caviar? Caviar é comida de rico. Curioso fico, só sei que se come. Na mesa de poucos, fartura doidado. Mas se olhar pro lado, depara com a fome. Sou mais ovo frito, farol.